barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. ¿Qué? Mano, você me trai, que é... Não sei com quem me disser. Oi? Não sei com quem me disser. Não, fala com quem? Não, não sei quem me disser. Quem? Poxa, eu vou cabaretar o cara. Oi? Vou cabaretar o cara. Fala mais alto, tu não ouvi direito. Eu vou cabaretar o cara. Tiro o que, velho? Não vai, Não dá pra confiar mais nas pessoas assim, mas Thiago bloqueado. Nossa, vem claro, abandonou demais! Nossa, eu acho que já é a terceira vez que eu vou falar dela. Nossa, mano, ela vai ficar muito puto, mas você põe um bloco. Tá me dando novamente. Vamos esperar aqui, ó. Em 1, em 2, em 3, em 4, em 5, e a gente tem. É o que? Eu não sei, não posso cabertar o cara. Ah, mas como você ficou sabendo? Ele vem me contou. Reconheceu sua foto. Que eu vou dizer, okay. Eu não posso dizer. Não, não, não. Não. Tchau. Tchau, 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 tchau. Vamos bloquear, vamos bloquear. Conseguimos bloquear. Ai, como eu gosto de trollar as pessoas. Vamos esperar 2 minutos. São 1h26, pessoal. Vamos esperar passar até pelo menos 1h28 e a gente retorna. Ou senão até mesmo 1 minuto. Vamos esperar 1h26. 1h26. Vão... Não, nossa, pessoal, vamos desbloquear ela. Desbloquear. Ela saiu. Eu não sei se eu ligo ela, acho que vou esperar ela ligar pra mim. Cara de pau, não é perigo.
Acho que eu falava assim. Posso falar? Posso? Pode. É, eu tô desvazando com você. Você acabou de ser trollada no meu vídeo que eu tô gravando pro canal. É o quê? Você, eu tô zoando, pô. Eu tô gravando pro meu canal. Nossa, mano, que épico, velho. É o quê? É, a primeira, eu tentei trollar você na primeira vez que eu tava dizendo que eu comprei uma passagem pra ir pra ir. Aí não deu certo, eu tentei mudar. Vai ter volta, tá bom? Ah, sei, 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 sei disso. Dá um oi pra galera. Dá um oi pra galera. Oi. Bom, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like, compartilhar com seus amigos. E a gente se vê no próximo vídeo. Até mais.